mas vamos fazer hoje, tá? Por que eu selecionei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8? Tá? Ela completou 8 anos ontem, tá? Então, o presente dela vai ser a palma, bastante força, bastante vontade, responder o coro, cantar, tá? Certo? Antigamente, no nosso grupo, se comemorava o aniversário de uma forma que eu era contra. E a galera antigamente achava que o aniversariante, para fazer a festa de aniversário, ele tinha que sair sangrando de uma roda, machucado de uma roda. E eu era contra isso aí. Porque que presente que é esse que o cara vai entrar dentro de uma roda sem mancando, ou faltando um dente, ou nariz quebrado? Então a gente criou o jogo limpo. Vale um tombinho, uma rasteirinha? Vale, dependendo da rasteirinha. Vale, dependendo do tombinho. Então eu quero ver fazer um jogo bonitinho com ela aqui, deixar ela jogar também, tá? A hora que você cansar, você vai vir pro pé do bimbal, dá um sinal pra mim, respira fundo e depois volta pro jogo. Beleza? Boa sorte, é nóis. Por isso que eu fiz aquele primeiro joguinho com você. Pra deixar os outros fazer agora. Tá bom, viado? Vai lá. Vai, Bunga! Neca! Vai lá, vamos lá. Obrigado.
Dá parabéns.